E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais corridas no modo online do Forza Horizon 4. E hoje eu trago para você alguns carros raros que eu tenho aqui no jogo, que dá para você levar para o modo online, caso você tenha esses carros aqui, tá? As configurações de tunagens estão compartilhadas para você. Vamos começar com a McLaren 720S, versão PO, tá? Esse carro aqui não tem como achar ele mais no leilão. As versões dos carros PO você não acha mais no leilão porque rolou alguns esqueminhas aí da galera para duplicar carro, então não tem como mais comprar esses carros. Essa versão aqui da McLaren PO, provavelmente você vai encontrar ela nos próximos eventos sazonais, tá? Um dos inscritos aí do canal já comentou pra gente que bem provável que esse carro vai estar no próximo evento sazonal. Se realmente ele estiver no próximo evento sazonal, eu vou fazer um vídeo exclusivo pra galera que tem dificuldade de pegar o carro, tá? Eu vi que a galera tava tendo muita dificuldade para pegar a Ferrari 599XX Evo, porque tinha que completar 80% do evento sazonal. Como eu havia dito, né, para a galera, cara, você teria que ter feito todos os eventos para quando você chegar lá no último, você teria alguns pontos para te ajudar a completar e fazer logo 80%. A gente até fez em live na Twitch e conseguiu facilmente. Inclusive, eu fiz a configuração de tunagem dos carros para você fazer os eventos sazonais, principalmente os modos online, que são bem complicados. Eu recomendo, se você joga sozinho, entra no nosso Discord, o link está na descrição do vídeo. Chame a galera que não fez o evento sazonal para você entrar com a sua equipe. Lembrando que você tem que fazer um comboio com 6 pessoas. Eu recomendo que as 6 pessoas tenham carros que são bons, tá? Com configuração de tunagem, para você entrar no modo online e ganhar com facilidade. Porque se você entrar sozinho, aí você tem que dar a sorte de entrar em uma equipe aleatória que seja competitiva, para você não ficar tentando lá toda hora, porque tem alguns jogadores que a gente tem que carregar nas costas, infelizmente. Esse aqui é o Porsche 911 GT3 RS PO. Esse aqui é o 2000, acho que é 2016, esqueci de olhar. A gente tem o 2019 aqui no Horizon, só que, cara, o carro não anda, velho. Eu nem sabia que tinha o Porsche 911, o 2019 aqui, o GT3. É um carro muito raro no jogo. Nossa, tem 2 anos já que eu jogo Horizon e esse ano um inscrito do canal que estava me acompanhando lá na Twitch, tá? Lembrando, eu tô fazendo lives na Twitch, tá, gente? Tem um pessoal que tá perguntando ainda por que que eu parei de fazer lives. Eu tô fazendo na Twitch, tô gostando muito, a qualidade de vídeo lá é muito boa, dá para ter uma interação melhor, mais rápida, e assim, não prejudica a plataforma, né? Agora, fazer lives no YouTube, eu tava sentindo que não tava tendo um bom rendimento, então eu optei por ir para Twitch e trazer essas corridas aqui, que nem eu fazia na Mixer, fazia lives na Mixer e os melhores momentos eu trazia aqui para o YouTube. Olha só, esse carro aqui você tá ouvindo aí, né? Motor V12. Eu tava conversando com a galera que é mais experiente aqui na classe S2 e o pessoal fala que é o melhor motor que tem. É o motor V12. Tem o Kod e o Koenigsegg, que são caras aí que correm bastante na classe S2. Tô passando raiva na classe S2 porque, mano, é um pouquinho difícil. É um pouquinho difícil porque o carro ele responde rápido. Tem uma aderência assim que você nem acredita. Muitas vezes você freia com medo de sair para fora da pista. Aí passa a galera assim que nem um foguete na sua frente. Aí você percebe que não tinha necessidade de frear naqueles pontos. Então eu tô sofrendo bastante, mas em pistas que eu já estou mais acostumado, eu conheço o traçado, porque eu fiz uma série de rivais, né, de corrida de velocidade. Essa aqui eu conheço bem o traçado, sei mais ou menos o limite da pista e eu já acostumei com esse carro aqui. Eu queria ele com motor original, vou fazer uma versão dele com motor original para a gente ver o que que acontece. Lembrando que esse carro aqui é um PO, tem como você pegar ele lá no Eliminator. Eu acho que é lá que você consegue pegar esse carro. Muita gente já tá pegando ele.
Vamos de Mercedes AMG GTR PO. Tô largando aqui em último para variar. Todas as lives que eu faço, eu só largo em último, tá? É, mas esse carro aqui é bom. Pista molhada, esse carro aqui tem bastante aderência. Como eu disse, os carros PO, não sei nem se eu disse, os carros PO, todos eles têm bastante aderência. É por isso que alguns, principalmente os modelos que dá para colocar na classe S2, são ótimos. Ó, passei um Porschezinho ali, lindo. Aquele Porsche é um GT3 RS. Infelizmente, GT3 RS não tá andando aqui no jogo. É engraçado que lá no Forza Motorsport o GT3 RS anda muito. E o Horizon, ele pega a base dos carros do Forza Motorsport e chega aqui, o carro simplesmente não manda. Eu piro é que a aceleração do GT3 RS nesse jogo aqui é pior do que o carro classe A com motor V8. É uma coisa assim que parece que é uma preguiça de fazer os trem direito, sabe? Parece que não, vamos fazer o jogo aqui para rolezeiro, só pode. Lembrando que eu não estou utilizando a webcam ainda, porque eu estou esperando o meu microfone chegar, tá? Comprei um microfone baratinho, tá? De entrada, baratinho entre aspas, né? Microfone de entrada aí com frete tá custando uns 400 e tantos reais. Os top mesmo custa, eu acho que o HyperX lá, ele custa na casa de R$ 800 na Kabum. Aí você joga um frete lá, já vai para 900 e tanto. Eu não vou focar nisso porque esse ano eu quero comprar o Xbox One X. Eu, assim, cara, eu gosto de videogame, tá? O pessoal fala para mim comprar um PC, mas cara, eu gosto de videogame, tá? Eu sou cabeça dura mesmo. E ainda mais que esses novos videogames aí, que nem o X vai rodar 60 FPS. Ele consegue rodar a 60 FPS, não tô preocupado com 4K, cara. Galera vem, mano, mas você precisa de uma televisão 4K pra você jogar. Velho, televisão Full HD roda o jogo. Eu quero saber é do desempenho, não quero saber de gráfico, entendeu? E tipo assim, se sair o Series X, uma versão mais barata, uma versão S do Series X, provavelmente ele vai tirar o 4K e vai rodar a 120 FPS em Full HD. Se ele chegar num preço parecido com o preço do Xbox One X, eu vou pegar essa versão aí, que eu não sou bobo, né? É só juntar mais um pouquinho de dinheiro. Caso contrário, vou jogar com o Xbox One X, que roda a 60 FPS. Para mim tá muito bom, combinado com o monitor que eu comprei com a ajuda de vocês. Bora finalizar de Aston Martin Vulcan MR. Esse carro aqui eu fiz ele com motor V12, tá? Um carro que eu gosto muito de correr em corridas de velocidade que tem bastante curva, que não é o caso dessa pista aqui. E em circuito também é um carro muito bom, tá? A classe S2, cara, eu tô achando muito divertida, mas assim, é um pouco difícil. Tem alguns inscritos do canal que estão recusando em correr comigo aí na categoria S2, porque é difícil mesmo, mas assim. Os carros estão aí no canal, com a tunagem para você, beleza? Olha a lista dos carros da classe A, olha a lista dos carros da classe S1 e classe S2, tá tudo aí no canal. Tinha um pessoal falando para mim, um rapaz chegou e ficou bravo aí no canal, que ele falou assim: pô, velho, você escreveu aqui tunagem para corrida na neve. Eu achei que você ia falar da tunagem para neve, mano. Eu tô fazendo um vídeo de configuração de tunagem. Comecei a fazer. Falei pra galera: galera, vocês gostam desse tipo de conteúdo? Deixa o like, manda um salve nos comentários. Tem a galera lá que gostou, tá? O que gosta desse tipo de conteúdo. Mas, mano, eu tô gastando 6 horas para fazer um vídeo de tunagem e não tá dando, tipo assim, não tá dando visualização que dá as corridas que a gente faz no modo online. O que eu posso fazer é pegar o carro, trazer aqui para você, compartilhar a tunagem para você, porque, mano, eu queria muito fazer vídeos de tunagem de todos os carros que eu tenho, mostrar a tunagem de todos, mas assim, não dá, sabe por quê? Não, não tem relevância, não tem relevância. É mais fácil eu fazer um vídeo de, sei lá, pulando a montanha de ré sem freio, aí vai dar muita visualização. Só que eu não gosto, é engraçado pra caramba, mas não é minha pegada. Lembrando, esse carro aqui você consegue no leilão. Não esqueça de ver as dicas aí do canal. Deixa o like, manda um salve nos comentários e até o próximo vídeo.